Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é os Insanos. E bom galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vídeo. E hoje o vídeo vai ser um vídeo diferente. Eu vou estar trazendo pra vocês GTA. E eu tô aqui com meu mano Juninho. Salve galerinha do YouTube. A gente vai fazer aqui uma moto skill test. Eu já peguei a Akuma. Ah, e o primo dele também tá participando. Só que ele tá no grupo, ele tá sem Kinect e sem headset. Ele é esse aqui, ó. Esse cara aí que eu tô mostrando pra vocês, que tá voando, bugado. Esse aqui sou eu. Essa macaca, uma cara de máscara de macaco feia. E a gente vai fazer aqui a nossa moto skill test. E galera, a gente já vai começar aqui. Desculpa a imagem, é porque eu tô gravando pelo celular. E eu vou estar trazendo a placa de captura pra vocês, galera. Galera, mano, eu já caí, velho. Pera aí, galera, eu já volto, rapidão. Galera, eu voltei aqui, eu tive que resolver um negócio. Mas, galera, eu tô em último. Não, em último não, terceiro. Peguei. Chegou aonde? Foi primeiro. Ah, o Juninho entrou em primeiro, galera. O Juninho entrou em primeiro. Nós já tá com um minuto de vídeo. Deixa eu ver aqui. Vai, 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 vai. Ah, galera. Tá de brincadeira, velho. Vai, agora vai, hein? Agora vai, agora vai. Ah, não, não, galera, não, não. Pera aí, velho. Eu vou dar um cortezinho, quando eu tiver passado eu já volto. Já volto. Aí, galera, voltei, eu consegui aqui passar, mas é... Ah, para, velho. Aí, galera, ó, eu tô conseguindo passar. Galera, me desculpem, é que eu não tô muito concentrado. Ah, não, velho. Galera... Ó, eu vou tentar ficar quieto agora. Vou tentar ficar quieto agora. Pra ver se eu consigo passar. Vamos lá. Tá. Ah, galera! Passei! Tô chegando já, Juninho. Ô, droga! Galera, vocês viram essa morte? Que morte besta. Vai, galera, pega esse checkpoint, maroto. Pega o checkpoint, maroto. Não, do lado, galera, do lado. Peguei o checkpoint. Agora vai, hein. Agora pega. Ah, pegamos, de boa, nice. Mas morremos. Galera, vamos lá. Vamos fechar a porta. Calma aí, Juninho. Não termina ainda, não. Tá, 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 tá. Você fodeu. Gente, mano, eu vou fazer o repeteco dessa corrida, mano. A gente vai repetir essa corrida, porque... Não, não tem como. É impossível, cara. Eu sou mó bom nessa corrida e eu tô morrendo fácil. Você tá ainda na linha de chegada? Eu tô aqui. De boa, de boa. Calma aí que eu tô indo aí. Já passei do bagulho lá, eu tô indo pro prédio. Peguei o checkpoint do prédio. Só que toda hora que eu pego o checkpoint, eu morro, porque o impacto do jumpzinho. Vai, fica vivo, fica vivo, fica vivo. Ah, peste. Pera aí, galera, já volto, rapidão. Galera, eu voltei, eu tive que resolver um negócio ali. Voltei, Juninho, já tá... Tô de boa, já. Pega o check. Nice. Ô, velho, eu já tô em segundo já, hein? Tô em segundo. Aí, galera, tô em segundão. Já tô chegando perto da linha de chegada já. Nossa, eu morri aqui. Sabe aquele jumpzinho que é uma cerveja? Então, eu tô aqui. Você vai pro prédio, aí você vai pra rua. Então, já tô aqui já. Ah, eu tô indo no... Tô na escada agora. Tô no final já. Não abre essa. Vamos aí, galera. Vamos aí. O cara tá morrendo. Tá bom.
Cheguei. Calma aí, não vamos terminar ainda. Aí, galera, estamos aqui no... Já estamos no final, já. Conseguimos chegar no final. Ele está aqui com a batosa dele. Muito louca. E... Como você chegou primeiro, Juninho? Pode ir lá. Vai lá, cara. Só não atropela o cara, velho. Coitado. Quando você terminar, eu vou. Você merece ir primeiro, porque você chegou primeiro. Ah, mano, é foda essa parte também. Tenta dar um grau. Tenta dar um grau e fica virando a moto. Vai de grau. Galera, vamos deixar ele terminar, né? Porque ele merece, porque ele já chegou primeiro. Ele chegou primeiro que eu, então... Não conseguiu? Vamos nós dois juntos, então, vai. Não, vai, tenta essa daí. Vai, vamos nós dois juntos, pera. Ô, mulher, sai da frente, mulher. Calma, vamos nós dois juntos, vai. 3, 2, 1 e bora. Olha, galera, estamos chegando no final. Que é pra finalizar. Morri. Morri, galera, morri. Faleceu. Faleceu. Roubou? Ai, meu Deus! Galera, desculpe por esses barulhos assim, tipo, de porta fechando, é porque é a minha porta fechando. Desculpa aí, galera, é porque eu tive que fazer um negócio aqui, eu tive que fechar a porta pra não ficar com barulho. Então, eu fechei aqui rapidão. Ai, merda! Mano, esse final, ele é macabro, porque ninguém consegue passar nele no final de prima, porque você tem que controlar a moto, mó estranha, você tem que controlar a moto, mano. Ó, agora vai, agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Vai! Nice, galera! Chegamos em primeiro, mas era pro Juninho ter chegado. Mas tá bom, né, Juninho? Tá. É, galera, terminamos em primeiro. Vou mostrar o Juninho aqui. Cuidado, Juninho, o cara já tá na escada. Não, ele é o primo. É mesmo, é seu primo, né? É. Ah, é o primo dele. Vai, cara, vai. Ah, dá pra roubar. Vai. Eu fiz isso também, eu fiz isso. Dá um grauzinho, dá um grauzinho. Não, cara, não. Dá ré. Isso, boa, vai. Aê, dá um grauzinho no checkpoint. Nice, moleque, nice. Galera, eu tô falando nice assim, mas é porque eu gosto do Lipão, então eu assisto o Lipão, aí eu fico na cabeça. Nice. Vamos ver se ele consegue chegar de prima. Putz, não conseguiu. Ai, galera, ele vai levar MC, galera. Vixe Maria. Vai levar MC. Levou. É, galera, o priminho dele levou em C, ó. Ficou em primeiro. É, mas essa é... Você que ganhou, vai. Você que ficou em primeiro, porque você que chegou. Quanto? 8.570, galera. Estão me convidando para o grupo, mas eu não vou para o grupo, porque eu estou no grupo do... Não, meu grupo. Galera, a gente vai repetir essa corrida e... A gente já volta. Quando a gente estiver na corrida, a gente já volta. Já voltamos. Aí, galera, beleza, voltamos e o Juninho teve que sair porque ele foi almoçar e a gente vai continuar o vídeo sem ele, tá, galera? Agora a gente vai com a Bate aqui. Eu vou com a cor preta mesmo, não, vou com a cor mais chamativa, vai. A cor do comando. Continuar, pronto pra jogar. E ó, o macaquinho aí, galera. A gente vai fazer aqui, a gente vai fazer o repeteco, né, como diz o Lipão. Deixa eu fazer o repeteco e a gente já tá aqui na corrida e vai começar aqui, galera. Então eu vou me concentrar, né, pra gente tentar chegar em first de novo. Galera,
Passei bolado. Vamos lá, vamos lá. Acho que a gente pode tentar ganhar, conseguir ganhar. Vamos. A galera! Uou! Relaxa, galera. Eu vou dar o meu melhor. Dessa vez eu vou dar o meu melhor. Eu vou conseguir ganhar essa corrida, galera. Vocês podem apostar. Ó, chegamos aqui. Ai, pessoal. Meu Deus, velho. É sempre ali na segunda, mano. Vai, agora a gente consegue. Boa. Nice. Vai. Fica, fica. Boa. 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 Nossa, pessoal. Que cagada, velho. Mano, vocês viram que cagada, mano. Bora, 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 bora. Ai, meu Deus. Mano, que cagada, velho. Passei na cagation. Vamos lá, vamos lá. Só no grau, só no grau, só no grau. Empina. Empina, galera. Empina. Nice. Ai, tentei ficar vivo, mas não consegui. Mas vamos lá, galera. A gente tá aqui na posição segundo. Nós estamos em segundo aqui, galera. Vamos ver aqui. Nós estamos em segundo. Tem 11 minutos de vídeo. Preciso acabar essa corrida logo porque não quero levar strike do YouTube. Porque eu tenho meu limite máximo de vídeo agora, eu acho que é 20 minutos, eu acho, se eu não me engano. Porque teve um tempo que meu limite máximo de tempo de vídeo era 15 minutos, galera. Então eu fiquei com medo, né, de postar. Aí eu nem postei, que eu sei lá. Mas galera, a gente tá aqui em último, uma horrível posição. Galera, velho, que é isso? Calma aí, galera, já volto. Bom, galera, voltamos aqui. Ah, mano, meu Deus! Galera, eu preciso me concentrar, então eu vou ficar quieto aqui por enquanto. Galera, quando eu tiver pegado o checkpoint, eu volto. Já volto. Galera, já peguei o checkpoint e a gente vai tomar NC? Será? Ah, não. Não acredito, velho. Galera, a gente vai levar um NC. Ah, não. Nós vamos levar NC, galera. É isso mesmo que eu tô vendo. NC. NC, galera. Ah, não. Galera, levamos um NC. Não acredito. Não acredito. Galera, esse foi o vídeo. E a gente levou NC. Pode botar aí nos comentários que eu sou um bundão por ter ganhado NC. Galera, se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreve no canal. E não esqueça de dar uma passadinha no canal do Edu Rei. Repetindo, Edu Rei. E-D-U-H-R-E-Y. Falou, galera. Tchau.